Você toparia fazer um ensaio com fumaça colorida? Viajei mais de 5 horas para ir fotografar essa seguidora que me contratou pra fazer o ensaio dela de 15 anos. Ué, gente, acendeu a fumaça, tá saindo só um negocinho? É assim mesmo? Não tô acreditando que eu viajei isso tudo só pra sair esse pouquinho de fumaça. Não é possível. Ah, então já vamos começar no perrengue, né? Não é possível. Ah, não. Agora vai. Começou a sair do jeito que eu imaginei. Pedi pra ela ir passando a fumaça de um lado pro outro. E enquanto isso, eu fui fazendo vários cliques. E como só tínhamos dois bastões, fiz uma vez com cada. E já aproveitei pra fazer algumas fotos sentada. E até o vento ajudou, pois, viu? Tem vezes que essa fumaça vai tudo no rosto. E fede ovo podre esse daí. Mas ela manteve o carão. Agora veja como que ficou. Comente com a sua cidade. Quem sabe você não é a próxima pessoa a ganhar um ensaio.